Olá, malta, sejam muitíssimo bem-vindos a mais um turno desta grande Odyssey da TWTBSPT no Stainless Steel Late Era Campaign, onde nós estamos a jogar com a República de Novgorod aqui nos Double F Games. E vamos lá continuar a nossa aventura russa. What the fuck? Dinamarca oferece-nos Oslo e Stettin. E são aliados dos Cavaleiros Teutónicos. Porque é que me parece que isto é uma marosca? Aliados dos nossos inimigos oferecerem-nos terras. Quando a esmola é demasiado grande, o pobre desconfia, não é? Para além de que, o que é que me interessa ter regiões no norte da Europa, na Escandinávia, honestamente? Acho que tem muito pouco interesse, não é? De forma que. Não. Apesar de ter aquela ideia de que. Enfim, se tivesse que me pirar para algum lado porque o nosso reino está a esmifrar-se, convinha ter uma terra longe da ordem teutónica, mas não é o caso. Portanto, a Escandinávia. Goodbye. Está nas terras deles, portanto vamos ter que rejeitar. Ok, vamos só ver se aconteceu alguma coisa aqui. Por favor, não. Não aconteceu em Olesha. Não aconteceu, mas. Begone! You are not my Este son, senhor not my Kaiser. está a vir para I will Olesha. not waste words with the enemy. Bem, porque é que estamos com este lag do caraças, meu? Ok, Capitão Begone! Michel You are not my Kaiser. está a vir para Olesha. Deve-se ter apercebido então do que aconteceu. A nossa ideia era ir seguir para Pereyaslav ou Kiev, portanto, tomar estas terras todas que estavam supostamente mal defendidas aqui a sul, retomá-las para nós, mas parece que afinal ainda há forças aqui da Ordem Teutónica para nos preocuparmos. Tem aqui um assassino dos Estados Somebody Papais. Eu is pergunto-me se os denying Estados the Papais estão em signals. guerra com a Ordem Teutónica. Não. Porque parece mesmo que aquele assassino está no encalço do Capitão Michel, não é? Então os Estados Papais estão em guerra com quem? França e Veneza. Não faz muito sentido estar nesta zona. How may I serve? Eu gostava de ver como é que aquele exército está composto, mas eu penso que mesmo aproximando I will este not padre waste words with não the vai adiantar enemy. muito. Gostava de ver se ele tem material de cerco ou não, ou se está a trazer material de cerco por aqui. Pelo menos no Capitão Veit não, mas no Engelbert pode estar a trazer. Temos que ter cuidado. Ele, de qualquer forma, como este padre ainda se mantém dentro daqui da nossa região e continua a Olesha e continua a convertê-la. Ou Does it reconvertê-lo matter? à ortodoxia. Eu vou trazê-lo para aqui. Ancient, Pode ser que how veja thou mais alguma face the coisa. might Não, of não the vejo High nada. Ok. Coward? My lord. E estes barquinhos? Yes, Conseguem my ver mais lord. alguma coisa? Begone! Não. You are not my gun. Where to? Ok. No That failed. problema. Mas sem dúvida que vou querer trazer os reforços daqui. O mais rápido possível. My king. Yes, my king. Move out. Get Obviamente que eles têm ali aboard. alguns barcos, o que pode ser um problema, não é? Isto aqui, infelizmente, é terras do Sacro Império e eu não tenho como passar. Mas vamos tentar Now. vir pela calada. As ordered. I will not waste words with Ainda the temos um enemy. turno para aguentar a Golesha. Caso haja muitos problemas, eu retirarei o Iziaslav daqui Yes, my king. e atacarei aquele capitão Michel. Só ver se há Setting to aqui ambush mercenários on your jeitosos que posso order, my recrutar. king. Ah, ok. Não que eu seja muito fã, mas como Proud. isto é uma situação de urgência, defesa das nossas regiões recentemente reconquistadas, vai ter que ser. Curiosamente, ele deixou de atacar durante um pouco. Não sei se está a tentar Order, my deixar king. respirar ou não. Men, march and honor, my king. Mas enfim. I will make them fear you.
Estou a tentar rearranjar as minhas forças. Continuar a retirar algumas tropas. Aliás, estas que estão prontas já podem vir todas aqui para o Vassili. Esperar mais 2 turnos para ter mais Pechenegs e. Hidrogena, mas agora levei um susto porque os. Não, os mongóis chegaram. Bem, eles estavam esquecidos já há muito tempo, realmente. Eu penso que estou em paz com eles, exatamente, mas não consegui a tal aliança. Eu tinha um diplomata para aqueles lados, será que ele já morreu? Yes, Mike. You have a proposition for my Sultan? Balanced. The answer, I'm Oh, afraid, foda-se. you would speak of something more. Enough of this for now. Ah, eles não querem aliança, Our meu. discussions Foda-se. come to a close. Ai, se eles. Se... Ok, malta, não sei o que aconteceu. O jogo minimizou. Mas a gravação parou por causa disso. Seja como for, não fiz nada, como é óbvio. Vocês podem ver que está tudo igual. O que eu estava a dizer é que. Já não sei o que eu estava a dizer. Estava a dizer que se. Ah, se eles me atacam, acho que é mesmo o nosso fim. Nós já estamos tão reduzidos que agora com o ataque deles, era mesmo o fim. Eu preciso só ver uma cena. Mongólia, onde é que está? Relações pobres. Oh no, shit, fuck. Vamos ser mesmo atacados, não é? I stand here Em Murom. unthreatened by you, infidel. Epá, eu podia tentar salvar as coisas com este Your will shall be Ratislav. obeyed. Mas 3 turnos para lá chegar. Enfim, Get marching. se for aquilo que é necessário, terá que ser. An O meu honor to único serve, problema é que my depois lord. fico sem nenhuma força aqui de jeito, sem ser em Olesha, para defender caso a Ordem Teutónica venha por aí. Portanto, vamos ter que recrutar tropas mais fraquinhas, mas vai ter que ser. Não interessa. E seja o que for. Já estamos num momento de grande, grande desesperança aqui no. Nesta Otsit. Vamos ver o que é que este Capitão Michel faz no próximo turno. Vamos ver se ele junta estas tropas a ele. Provavelmente este Capitão Engelbert tem material de cerco. Se a gente detectar isso, vamos ter que o atacar em campo aberto no próximo turno e iremos ter mais uma daquelas grandes batalhas contra a Ordem Teutónica. Mas não sei se vamos sobreviver. Essa é uma boa questão. Oh meu foda-se, eu não sei o que é que se passa com este lag hoje. Moving quietly. Until morning, Vamos só trazer este espião para aqui para ver o que é que se continuing passa. on tomorrow. Yes, my king. Aqui já está ortodoxo o suficiente. Eu preciso God trazer serve. mais alguém para estas terras para For voltar a finally, reconverter. I shall stop and pray. E é isso, malta. Então, espero que tenham gostado deste pequeno turno. Mais um de gestão, na tentativa de sobrevivência contra a sempre avançante Ordem Teutónica. E, pelos vistos, agora contra os perigosíssimos mongóis, com os quais vamos ter que ter muito cuidado. Nós sabíamos que eles eventualmente iam atacar, mas eu pensava que aquele processo de paz que a gente conseguiu ter com eles, aí há muitos anos atrás, quando ainda estávamos em guerra com os turcos, honestamente nos poupasse um pouco. Mas o tempo já passou. Ok, seja como for, malta, espero que tenham gostado. Vemos para a semana, ou no próximo turno, onde em princípio devemos ter aquela batalha contra a Ordem Teutónica. Vamos ver se sim. Eles ainda estão bastante longe, da cidade de Olesha para a gente poder eles atacar em campo aberto, mas se eles se aproximarem ou se tentarem cercar, nós teremos que quebrar o cerco no próximo episódio. Seja como for, malta, espero que tenham gostado. Acompanhem a parte 46 de todos os outros youtubers. Não se esqueçam de ir ao canal deles, ver todo o seu conteúdo.
Não se esqueçam também de vir ao nosso e ver as nossas campanhas e de irem, obviamente, ao Facebook oficial de TWTUS.pt. É tudo, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até à próxima.